rapaz. Vai. Vai esticando, vai! Vai! É isso, velho! Tem que tirar pro centro, né? Quer ficar de parado, tem que dar soco, tem que dar puta até o S aí. Vai! Dá um soco, porra! Não, vai mais pra trás um pouco, pô. Mais, aí, aí. Coloca, vamos ajudar ele. Não, isso aí que dá era sem guincho, porra. Ah, esse sem guincho. Ô, Lucas, você tá já pra ver o guincho. Vai! Aê! Aê! Olha, pode empurrar, é!